Oi, vidas! Tudo bem com vocês? Pra você que não me conhece, eu sou a Priscila Abreu e esse é o nosso canal. E eu te convido com muito amor a fazer parte dessa família! Uhul! Se inscreveu? Se inscreveu? Uhul! Mais um! Mais um! E... Nossa! Que animação! Vidas, hoje eu vim aqui fazer pra vocês esse sachêzinho aqui, ó, de sabonete que fica parecendo pétalas de rosa. Olha isso! Que charminho! E fica muito barato, porque a gente vai usar só tule, sabonete e essas florzinhas. Caso você não encontre essa florzinha na sua cidade, você pode usar, sabe o quê? Fitinha de cetim. Não tem desculpa pra não fazer, tá? Só o tule que eu aconselho você usar ele mesmo, pra dar essa impressão aqui, ó, de rosinhas. De pétalas de rosa. Então vamos passo a passo, eu espero que vocês gostem. Eu fiz com muito carinho, é um DIY muito fácil, fácil, fácil. A gente vai precisar aqui de sabonete. Eu tô usando o Nivea, tá? Porque eu gosto bastante do cheirinho dele. E ele é um sabonete que ele não é tão mole nem tão duro. Florzinhas, essa daqui vende de massinho. Eu comprei na Center Panos por R$2,50. Vieram 2, 4, 6, 8... Vem 12 florzinhas no massinho. Comprei a rosa e a branquinha. Tule, tá? É o tule, tá? Não tô usando filó. O tule é aquele que é mais fininho, tá vendo? Deixa eu focar aqui. Ó, o tule é esse mais fininho, certo? E eu tinha experimentado fazendo um ralador, porém, não deu certo. Pode ser que você tenha um ralador que só tenha essa parte aqui, ó, e dê certo. O meu não deu, porque o meu é muito fino, então o sabonete tava esfarelando, ó. Então, eu fiz com a faca mesmo, ok? Então, ó, você vai pegar o sabonete, você vai pegar uma espessura, ó, mais ou menos assim, ó. Fininha, ó, tá vendo? E você vai vir com a faca... Fazendo a pétala, ó. Tá vendo? Ó. Ela não pode ficar nem muito fina e nem muito grossa. Tá vendo, ó? Se ela ficar muito fina, a hora que eu vou tentar abrir ela, ela parte. Então, tenta pegar um pouquinho mais grossinha. E tenta vir com a faca de uma vez só, ó. Porque vindo com a faca de uma vez só, ela não vai partir. Tá vendo aqui ele dá uma quebradinha, ó? Ó, essa daqui ficou um pouco mais grossa. Ó, e tem também um lado do sabonete que faz esses quebradinhos, outro não, tá vendo? Esse lado aqui não faz o quebradinho. Então, você tem que ver qual lado não tá quebrando. Olha a diferença de uma pétala para outra. Ó, essa daqui, ó, quebrou. Tava no lado inverso. Essa daqui, ó, veio retinha, lisinha, ó. Aí, o que eu faço? Eu venho com o meu dedo aqui no meio, ó. E vou dando uma abridinha nela com muito cuidadinho para ela não quebrar. Ups! Ó, ficou uma pétalazinha certinha, ó. Que linda. Tá? Então, aí você vai cortando. A hora que você pega o jeito da pétala, aí dá tudo certo, ó. E ela fica mais bonita bem no meio do sabonete, ó. Olha que lindona. Ó, aí você vem acertando ela assim, ó. Com bastante cuidado pra ela não quebrar. E vamos tirando mais pétalas, ó. Se você for criança, não faça isso, tá bom? Porque é muito perigoso você se machucar. Aqui. Ó. Olha a diferença do começo do sabonete pro meio do sabonete. As pétalas ficam bem maiores. Tá? Então, o que você pode fazer? Usar as pétalas menores para fazer sachêzinhos pequenos e as pétalas maiores para fazer sachê maior. Eu prefiro o sachê pequenininho. Ó, vou tirar mais uma pétala para vocês verem, ó. Vem.
Vamos dar uma acertadinha nela. Pronto, uma pétala de rosa. Ó, para fazer um sachê maior, eu peguei mais ou menos aqui, ó, deve ter uns 20 por 15, mais ou menos. Ele não tá muito quadrado, não. Ó, vou colocar aqui, pego as pétalas, ponho no meio, é igual fazer uma trouxinha. Tomando cuidado pra pétala não ficar uma dentro da outra, ó. Eu junto aqui, ó, um nas pontinhas. E depois aqui, ó, eu venho juntando pra ficar bem no meio. Ó. Fiz aqui. Pego a florzinha, seguro e rodo o aramezinho, ó, em volta do meu sachê. Faço um ganchinho e tá pronto. É só isso. Olha só que charminho que fica. Aí o que que eu posso fazer? Ó, tá vendo que aqui tá feio? Eu posso virar a flor pro lado que fica mais bonito das pétalas, ó, como mudou. E olha que lembrança linda que fica. Aí se você quiser colocar nos maiores duas florzinhas, pode colocar também, ó. Vamos colocar pra ver como que fica. Nossa, ficou mais bonito ainda. E aí você pode soltar a sua imaginação, a sua criatividade e fazer vidas do jeitinho que você gostar. Se você quiser fazer um lacinho, colocar a florzinha no meio. Aí fica a teu critério, é só uma ideia que eu vim te dar. Super fácil para você que tá aí quebrando a cabeça com lembrancinha de casamento, dá para fazer lembrancinha de maternidade. Fica muito lindo. Dá para fazer lembrancinha de chá de bebê. E é barato, porque ó, um sabonete dá para fazer uns 5 sachês para mais, tá? Ó. Espero que vocês tenham gostado de coração. Eu fiz com muito amor e carinho. Gratidão por vocês estarem sempre aqui comigo, tá? Fiquem com Deus. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva. Não esquece de dar aquele like maroto gostoso pra mim. E eu vou ficando por aqui. Um super beijo e eu fui. Tchau.